Bom dia, pessoal. Então, hoje eu tô na padaria Chu, a padaria mais conhecida em Lajeado, Rio Grande do Sul. Então, pessoal, eu comprei um café com leite, um pastel e croissant, que eu adoro comer croissant, que é muito bom. Gente, o pastel deles é muito bom. A massa bem fofinha, sabe? E eles atendem muito bem. O lugar é chique, o lugar é bem limpinho. Eu adoro. Olha esse pastel, bastante carne, gente. E depois, quando eu terminar de comer, eu vou mostrar para vocês um pouquinho. Terminar de tomar meu café, comer meu pastel, eu vou passear um pouquinho com vocês, tomar meu cafezinho e eu vou mostrar um pouquinho para vocês o centro de Lajeado. Já deixa um like no vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal para crescer junto com a gente. Então, olha aqui, gente, essa pizza eu adoro comer. Ah, vontade de comer um pedacinho de cada dessas tortas. Olha só quantas delícias. Então, agora, gente, eu estou passando na frente do IMEC. E o Matriz é um IMEC, tipo um mercado, tá? Não sei se em todo lugar aqui no Brasil tem IMEC. É um mercado muito conhecido. E tem a loja Bahia, que é nova da cidade, não tinha. Tem o Banco Bradesco, a loja Becker. Ah, tem muitas coisas que eu vou mostrar para vocês mais para frente. E aqui tem uma loja de arte, tu compra as coisas, tipo, e pode comprar cartaço, um monte de coisa. Aqui é loja de cortina, olha que lindas as cortinas. Tem a loja Prata, não sei se tem a loja Prata em todo lugar, e a loja Calce. Tem a farmácia Panvel. Gente, aqui é a caixa, o banco caixa, e eu vou entrar na loja Dúlios. Eu compro muito na Dúlios, eu vou mostrar um pouquinho da loja. Gente, olha essas peças, que lindas! Eu adoro comprar roupa na loja Dúlios. E ainda quando tem promoção, tu paga três, tu leva dois, ou tu paga. Às vezes tem uma promoção, tu leva quatro, tu paga três. Olha os tênis, gente. E eu tenho um tênis da marca deles que eu comprei, é muito bom. Aqui os sapatos, tem muitos e muitas outras marcas da loja. Não sei se toda a cidade tem Dúlios. E aqui nós vamos descer. Gente, hoje eu vou tirar o dia só pra caminhar. Não sei se vocês caminham na folga. E aqui tô passando na frente do Hospital Bruno Borne. E é um hospital muito conhecido da cidade e é bem grande. Gente, eu fiz estágio lá no hospital. Eu vou descer mais para baixo. Vamos lá, eu vou mostrar para vocês o centro de Lajeado. Então, se você tá gostando de conhecer a cidade, o centro da cidade, deixa um like no vídeo aqui. E tô passando na loja, parece que tá vindo a Edna, será? Não sei se é a Edna. Olha quem eu encontrei no centro de Lajeado passando pra gastar. Então, minha amiga Edna também estava de folga, foi gastar passeando no centro, gente. E as lojas são bem chique. Aqui tem leilojaria. Ah, gente, tem muitas coisas lindas. Tem a loja Magalu, que é nova também na cidade, que não tinha. Tem o Banco do Brasil. Vem comigo, eu vou mostrar toda a cidade, todo o centro para vocês. Gente, eu amo caminhar, sério, adoro sair e quando eu tô de folga. Às vezes,
quando eu tenho vários dias de folga, eu tiro o dia para conhecer a cidade, conhecer cada bairro. E mais para frente, aqui é loja O Boticário, não sei se vocês compram, também é conhecida, eu sou revendedora, então hoje eu não boto perfume. Gente do céu, eu gosto dos perfumes da O Boticário. Então, vou descer um pouquinho mais para baixo. E aqui nessas lojas, gente, sempre tem aquela promoção, 70, torra. Hoje não vou torrar nada, não vou comprar. Tô sem dinheiro. Hoje eu não saí para gastar. O que era para gastar, já gastei tomando um café. Então, hoje não tô para comprar roupa. E olha aqui, gente, os lugares. Ali tem uma relojaria também. E aqui tem muitas lojas, tu pode comprar ouro. Aqui tem a loja Calce, eu também gosto de comprar na loja Calce. Os tênis deles são bem confortáveis. Então, e chinelo também, eu gosto de comprar chinelo. Ali tem uma loja, nossa, tem promoção, mas hoje nem vou, olha, eu vou passar reto, só tô passando com vocês. Não quero gastar. Só tô passando, eu que tenho o banco Banrisul, aqui é a Agibank, outro banco. E aqui, gente, é a prefeitura de Lajado. Eu mostrei prefeitura de Santa Cruz do Sul para vocês e hoje eu mostrei prefeitura de Lajado. Aqui tem uma escola de Madre Bárbara e ali também tem polícia e brigada militar. Mais para frente tem o posto de saúde que a gente vai. Estamos quase perto e eu vou dar uma volta, vou subir para cima para mostrar para vocês. Já passei o posto, aqui é o posto de saúde, enorme. E vamos dar mais uma volta e vou mostrar para vocês um pouquinho da nossa cidade. Aqui tem o Mundo Real, gente, tem muitas coisas baratas. Tu pode comprar flor, um monte de coisa, bastante. E quando eu volto no centro, eu não vou dar volta pela mesma rua e eu ia mostrar pra vocês por dentro. Ah, eu sei que tem pessoas, mas você não entra dentro das lojas. Não, hoje gente, não quero gastar. Por isso que eu não entro nas lojas, mas um dia eu vou entrar, eu vou fazer compra e eu vou levar vocês junto comigo pra comprar comigo. E as pessoas, gente, aqui, eu acho as pessoas bem de boa. Eles são queridos, eles cumprimentam a gente. Às vezes tu nem conhece a pessoa. Bom dia, tudo bem? E no Haiti já é diferente. A pessoa não te conhece, não te cumprimenta. E, gente, vamos lá. E aqui tem o Banco Santander. E mais pra frente, e tem imobiliário onde a gente aluga a casa. Bom negócio. É que esse bom negócio é um lugar que a gente compra móveis que não são novos. É tipo seminovo. Eu acho. Eu posso chamar seminovo. Se eu tenho um móvel que eu não gosto, eu só levo lá. Eu vendo pra eles. E aí a Gafarma também é uma farmácia, não sei. Na cidade de vocês se tem Agafarma. E vou subir. E esse prédio é o Hospital Bruno Borne, gente. Dei uma volta. Tem o jornal. Eu mostrei na frente. Não passei na frente do hospital antes. E agora dei uma volta. E aqui é o pastelão, gente. E outro lugar você pode comprar lanche, comprar tudo. E o Lucas também gosta de comprar pastel lá, que é bem bom. E ali, esse prédio é novo. Tem várias lojas dentro. E quando eu preciso mandar dinheiro pra minha mãe, tem intercâmbio, eu só levo o dinheiro lá. E aí, tem a loja Benoit, que eu nunca comprei, mas diz que é uma loja que é bem bom. Temos a Chiquinho para comprar sorvete deles são ótimos, gente. E essa loja
é bem nova, tem uma clínica de estética e é muito legal. Eu já ouvi falar, mas ainda, gente, eu sou pobre, não, não vou lá ainda. E aqui temos a loja Bri em Casa, que vende material escolha. Gente, hoje eu só tô passando, mostrando pra vocês. Eu não vou entrar, tá? Mas lá dentro é muito lindo. Na próxima vez que eu sair pra fazer compra, daí eu vou entrar e mostrar pra vocês. E aqui, gente, temos a padaria Suíça. Eu comi na padaria Chu antes. E aqui é a Suíça. E ali também tem uma clínica de estética, tem a agência. Essa parada é nova. E vamos subir. Gente, esse lugar é muito lindo. Ali é o sindicato dos trabalhadores. E ali tem uma clínica de estética, que vocês podem fazer cirurgia plástica. E eu já ouvi falar que é muito bom, gente. Mas esses lugares eu não vou ainda, porque eu sou muito pobre. Quando eu fico rica, eu tiver dinheiro, daí eu vou saber. Ei, aqui. E vamos subir. Ali é uma loja que vende móveis. E ali já é bairro florestal, gente. Vamos subir e mais pra frente vocês podem ver, esse prédio é a Caixa Federal. E aqui é uma loja também de roupa infantil, de Skids. É bem chique, gente. Aqui é um lugar bem legal, as pessoas são bem... E aí já é bairro florestal, gente. É tudo perto. E já passamos no sindicato e dos trabalhadores, agora estamos subindo. E aqui é uma loja e bem pertinho, gente, eu mostrei para vocês. E agora estamos indo para casa, gente, então bora. E aqui é o lugar que eles vendem antiguidade, gente, o lugar é enorme. E outro dia eu volto para gravar, para mostrar para vocês e as coisas, tá? Então, não se preocupem que eu vou mostrar pra vocês. Olha aqui. Olha essa, não sei o nome, mas é bem lindo, gente. Então, é isso, meus amores. E espero que vocês tenham gostado do passeio. Conhecer a cidade um pouco. O centro de Lajado, Rio Grande do Sul. E um beijo.